Meus amigos, nas festividades na capital da província rebelde, que liderou o ataque a Muammar Gaddafi, os membros do novo governo comunicaram que vai entrar em vigor a lei da Sharia. Se havia alguma dúvida que a Fraternidade Muçulmana foi a ganhadora de todo o processo revolucionário na Líbia, agora essas dúvidas foram dissipadas. Nós podemos ver a situação mais paradoxal possível. As forças militares do Ocidente, a sua elite, engajadas para derrubar um governo legítimo, empossando os seus maiores inimigos. Esse xadrez ainda precisa ser explicado. Mas, para além das explicações necessárias à ciência política, nós temos que ter consciência de que a Líbia terá um retrocesso de milênio na sua constituição social. Um retrocesso equivalente àquele que se verificou no Irã, quando o Shah foi derrubado e o Ayatollah Khomeini subiu ao poder. A gente sabe que esses radicais islâmicos são implacáveis. E o certo é que todo o sexo feminino, todas as mulheres da Líbia, são as perdedoras imediatas com esse anúncio da aplicação da Sharia. A Sharia, bem o sabemos, é um código tribal estacionado no século VII. O código tribal de tribos do deserto. Dá para se ter uma ideia do que é. Então, aquele povo que estava europeizado, que estava sintonizado com o modo de vida do Ocidente, vai ter um ajuste muito difícil. Por outro lado, eu não creio que todas as forças aliadas e leais a Gaddafi tenham sido destruídas. Ele ainda continua sendo um membro da tribo mais importante. Eu quero ver quando as forças da OTAN saírem, o que vai acontecer. Então, para o povo líbio, vai se desenhar o pior dos mundos. O poder supostamente constituído e reconhecido pelos demais países é o poder da Irmandade Muçulmana, que vai querer impor as suas práticas fora de época. Mas as forças aliadas à tribo do Gaddafi vão querer resistir. E a gente sabe o que significa isso. Isso tem um nome, é guerra civil. Meus amigos, cada vez que eu penso sobre o caso da Líbia, mais me convenço que estou diante de uma irresponsabilidade histórica do Ocidente. Nunca imaginei seus canhões apontados para apoiar seus maiores inimigos. É uma coisa absolutamente irracional. Vamos ver o que vai acontecer. É aguardar.